aqui não entra não, pô. Só viu o pedal dele. Não viu que ele não aguentou nada, aquele pedal mais leve. O pedal dele é tudo baseado em carro. Se tiver carro no meio, ele não vai. É. Mas vai ter que fazer pra lá. Ele quer estar só indo nos pedais de viagem. Aí vai de carro, aí faz um pedal lá e volta. Fazer um pedal raçudo. O cara sair de casa de bike, voltar de bike, não é com ele não. Não. Ele faz, mas o pedal dele de 200 km leva 2-3 dias pra ele fazer. Aí não dá, entendeu? A gente faz isso em um dia, ele faz em 3. Olha lá, tá. Ué? Thank you.
Esse GTIzinho novinho aí, doido. Vê se é aquele GTI ali. Novinho. Entendi não. O Gol. O Gol? É, antigo. Não vi não. Vermelho. Tem um pane? Não, tá ali parado. Ah, tá. Olha ele aí. Cadê o bebê tubarão? Não é ele que ia puxar? Toda vez a gente vem aqui pra levar água. Pegou uma esmeralda. Pegou uma esmeralda, tá pegando devagarzinho. E do dono. Do dono da bike também. É louco esse bike aí. Não tem como parar não, não tá aqui esperando ninguém não. Bate direto pra ver o tubarão. Manda ele puxar, o pedal dele é hoje.
Rapaz. Thank you.
a gente não para, é só diminui o ritmo, viu? Pra alcançar, pra ele alcançar. Passa. Oi? Direto. Só diminui o ritmo pra ele alcançar, mas não parar, parar mesmo a gente não para não. Ah, é? Sei que tu tava dando em cima do cara. É, mas é diminuir o ritmo. Era mole. Ali na farmácia, ó. Já? Já? Bacana. Isso é. E tá dividindo com alguém? Com a tua casa? Não, né? Vai dividindo. Só começou ontem, não vai dar pra dividir esse mês. Porque amanhã eu vou fazer a leitura, pra pegar o familiar. Ah, sim. Mas hoje gerou 37 reais hoje. Bacana. Mas mês que vem já vem mais barato. Esse mês vai vir igual, basicamente, porque só gerou ontem, hoje, 9, ontem, 9, hoje, 37, mês que vem não era. Ah, tá. Será que não, 30 reais, é parceria de ligação. 30? Todo mês tem.